Olá, buenos días para todas y para Olá, todos. bom dia a todos e a todas. Se vocês quiserem ouvir isso em inglês, por favor, clique no botão de inglês e selecione em inglês. E a mesma coisa para aqueles que estão no Brasil. Se quiserem ouvir em português, por favor, cliquem ali no globo e selecionem o idioma português. Esta sessão será toda em espanhol. Obrigada a todos, bem-vindos e obrigada por estar essa aqui, a sessão virtual do Rede de Bancos de Alimentos. Meu nome é Ana Caterina Soares Penha, sou diretora regional da América Latina. Estamos felizes de estar com mais de 130 participantes de mais de 15 países. Esperamos que programas como esses continuem trazendo um trabalho maravilhoso que estamos fazendo em cada um dos seus países. Para começar o programa de hoje, é uma honra apresentar os dois convidados, aquilo que eu quero muito e que com eles aprendi bastante: Sarita Palácio e Sérgio Tangarife. Uma organização encarregada de ajudar as empresas e organizações a transformar a sua forma de se comunicar. Sarita e Sérgio, bem-vindos. Muito obrigado, Ana, por nos convidar ao Food Banking e por nos convidar a conversar com vocês. É nosso prazer. Sim, é com muito prazer para todas as pessoas que estão nos acompanhando nesse momento. Teremos dois momentos específicos para perguntas. Assim, eu peço que vocês utilizem o recurso de perguntas e respostas que está na parte inferior da tela. E vamos fazer o máximo possível para responder a quantidade de perguntas ou todas as perguntas que chegarem aqui. Sérgio, Sarita, estamos em suas mãos. Muito obrigada. Então, uma lembrança muito especial para você, Ana Catalina, para Sarita e para todas as pessoas da Rede Mundial de Bancos de Alimentos. Quando recebemos este convite, a honra e o orgulho realmente para nós foi muito grande encontrar com pessoas que acordam todos os dias, fazem do seu trabalho mudar o mundo e fazer o mundo melhor para crianças, adultos e para idosos. Então, nós temos aqui uns conteúdos com relação do respeito que nós nos damos muita motivação. E temos o poder da comunicação também e queremos dar um poder às empresas para fazer do mundo um mundo melhor para todos. Por isso, vamos falar hoje das facilidades, das necessidades que temos nas histórias e nos processos bem estruturados de comunicação para potencializar as memórias de uma empresa como uma rede mundial de bancos de alimentos, que é, na verdade, um orgulho e um objetivo que nos tocou o coração e que temos muitos participantes e satisfação. Como eu disse, esse espaço aqui para conversar o poder das histórias, ou seja, storytelling, e como os nossos bancos têm uma história para contar. Mas a pergunta inicial é: como contribuir ao final e estruturar projetos bons de comunicação baseados em histórias? Como estruturar projetos de publicidade baseados em histórias? E como estruturar processos de mercado de maneira inteligente para fazer dessa rede mundial uma marca que fique na memória e no coração das pessoas? Estamos falando então de um conceito inicial que talvez seja lembrado por vários de vocês em muitos ambientes, que é a reputação corporativa ou a reputação institucional, que se baseia em vários âmbitos diferentes. A marca tem que ser tangível, intangível, que é tão apreciada e protegida pelas nossas instituições e há várias formas de se projetar. Este gráfico, que vem aqui à esquerda, mostra como se administra a memória da marca a partir do relacionamento, ou seja, das experiências, das relações que temos com os grupos diferentes de interesses, através do discurso institucional, ou seja, o que eu digo são os meus princípios, das minhas convicções e da minha projeção institucional, é onde coloco os olhos do futuro e o objetivo da minha organização ou instituição. E tudo isso tem que ser sustentado, como vocês veem por baixo, nas práticas institucionais. Não há publicidade por si ou comunicação por si, e não há estratégia de mercado isoladamente. Todas elas se posicionam através de uma marca e tem que se fazer um projeto, o meu propósito e a minha promessa de valores sejam cumpridas.
E assim se constrói a reputação, a memória da marca, a partir dessas práticas institucionais. Neste caso, então, essas práticas do dia a dia é uma busca para diminuir a fome no mundo e é uma história que vale a pena ser contada. Então, as dimensões da reputação no mundo, todos os medidores de como se encontra a memória no mapa semântico pelas partes interessadas, é uma marca, uma pessoa, uma empresa, e são precisamente as dimensões que vale a pena estudar no dia a dia, ou seja, um bom governo que faz referência ao comportamento em termos de ética e associação que permite que o comportamento entre o lazer e a ética. Um bom governo se compõe de ser bem e dizer bem. A comunicação é uma forma de governar, a comunicação é uma forma de projetar e também é uma forma de envolver essa coerência entre o lazer e o ser da instituição. Outro assunto que tem a ver e que também são os medidores internacionais dessa reputação é o caráter da cidadania, que é a contribuição que faz uma instituição com a sociedade, com as populações, onde tem ingerência, tem os seus negócios, ou o seu objetivo e seu valor comum, e também o desenvolvimento das operações, que também é algo muito interessante. A rede mundial, todos os dias, como eu disse no começo, cada uma dessas pessoas que trabalham levantam aquele dia para fazer o seu trabalho em algum lugar. E isso parece um caráter de cidadania já bastante estabelecido, porque alguém se pergunta, essa marca está mostrando o caráter do cidadão? Sim, porque aqui temos os negócios de primeiro objetivo, ou seja, é um aporte em termos educativos. E aquele desenvolvimento aponta, então, como se complementam em termos de boa presença. Assuntos como responsabilidade social corporativa e como fazemos também em outros ambientes diferentes, como cultura, a saúde e outros elementos que são relevantes. Uma outra dimensão que se avalia também na reputação institucional e que cria uma boa memória é a solvência. Sabemos que a rede é uma organização internacional que não envolve lucros e temos uma expressão popular muito bonita aqui. Não quer dizer que as empresas e as instituições que nós temos não tenham lucro, ou que tenham perdas. A solvência representa, então, a disponibilidade dos recursos econômicos e financeiros e o uso correto desses recursos para dar a sensação ao meu público de interesse de que estou sólido, bem sustentado para cumprir a minha promessa de valor. Uma instituição que quer mudar o mundo e não é solvente é uma instituição que não tem credibilidade. E nossa instituição é gerar recursos, dividendos e etc., mas a solvência é um caráter que nos dá credibilidade. E a mesma coisa com serviço ao cliente, que é a capacidade de acompanhar de forma eficaz e com eficiência os usuários e clientes, os governos, e a nossa sensação dada de poder dizer que nosso modelo operacional, que o nosso produto, os nossos serviços, a nossa razão de servir, tem uma reputação muito bom e temos os modelos para seguir com isso. Ou seja, os nossos processos estão tão bem estruturados que os nossos interessados nos lembram porque temos o risco para aumento e temos um modelo de venda e pós-venda que nos permite analisar em tempo recorde as mudanças que vamos fazer para aperfeiçoar, então, a entrega dessa promessa de valor. Outra qualidade operacional, que é a capacidade de resolver, então, a necessidade do cliente e do usuário, e como eu disse em várias dimensões anteriores, através de cumprir de forma correta essa promessa de valor. E o outro, que parece que é uma commodity em qualquer tipo de indústria mundial, que é a inovação. Qualquer empresa, uma empresa onde trabalhei antes de chegar a esse trabalho que estou aqui, também tínhamos a mesma convicção de mudar o mundo. E aprendi que a inovação vai muito mais além do que um sistema de valores da indústria. Pensar modelos que sejam de disrupção
é uma estrutura que permeia cada uma dessas gerações de soluções e corresponde às buscas e caminhos para fazer, sempre baseados em princípios éticos, ou seja, como no modelo operacional, no modelo de vendas, em um produto ou um serviço, nós podemos inventar novas formas, não para ser diferente e não para dar melhor qualidade de serviço ou produto, mas para gerar maior satisfação aos públicos que causamos um impacto. Outra dimensão analisada historicamente é a internacionalização, que essa é uma rede mundial de bancos de alimentos e parece, então, ser um recurso em si natural de posicionamento da marca. Mas falamos principalmente da análise, então, de outros territórios e a construção de alianças que sejam de uma forma coerente para também cumprir com o meu objetivo superior e levar a satisfação ao mundo, desde a população mais pobre a todos os níveis de fome no mundo e mostrar-me, então, como um organismo que transcende fronteiras. Ou seja, que nós não distinguimos entre problemas políticos mundiais, mas sim uma luta única para cumprir os nossos objetivos. Também quisemos trazer essa unanimidade em curto prazo e onde as empresas haviam colocado o seu olhar. Em 2016, por exemplo, começamos a fazer uma pergunta sobre novos modelos de negócios e estávamos concentrados em maximizar o valor das operações e encontrar, por exemplo, modelos de negócios que gerariam muita rentabilidade, mas que não iriam contra a sustentabilidade social. O que quer dizer é não ir contra criar boa renda com a estabilidade social. E depois temos o aparecimento do propósito cooperativo, porque qual é a necessidade de dar sentido às atividades da empresa. Então, eu quero ser mais rico, quero ter mais dividendos, e como eu posso posicionar o assunto da atividade propriamente dita da empresa como algo que vale a pena. Em 2018, nos encontrávamos imersos na economia do propósito e o objetivo era ter um papel ativo na sociedade. Nesse mundo plano, queríamos enriquecimento, queríamos investimentos financeiros e nas marcas, o mundo esperava um papel ativo face à defesa das comunidades. Faz dois anos, falávamos de propósito. E é o que eu estou tentando vir compartilhar com vocês. A estratégia não era apenas a cuidar dessas questões, mas também como nos posicionamos e por que a atividade empresarial tem sentido de... E nós queríamos também ter uma diretriz estratégica sustentável e, como consequência, começa a aparecer o assunto da rentabilidade. Em 2020, o ano mais atípico das nossas histórias, talvez para todos com os quais estamos conectados nesse webinário, aconteceu algo inesperado e todas as unidades de análise de risco estavam se perguntando o que foi a pandemia, com a ruptura de toda uma série de paradigmas. O propósito não perde o seu lugar, mas aqui começamos a falar sobre a reformulação do capitalismo e dos sistemas globais. Uma das palavras mais lembradas do ano anterior foi a ressignificação.
Acontece que há três forças na nossa interação, nos nossos contextos normais, que impactam as mega tendências do mundo, as forças sociais, tecnológicas e o meio ambiente. A relação natural entre elas codifica, por exemplo, a superpopulação demográfica, a interconectividade, os eixos de poder e também o transporte do ocidental ao oriental, e como o oriental começa a ter influência em vários assuntos, e isso traz a mudança de como Sérgio, Sarita, Ana Catalina, Dave, cada um de nós se vê com relação às marcas e se vê com relação ao consumo de bens e serviços. Isso se chama tendências de consumo. E com relação a essas tendências multidimensionais, como o ser humano me coloca em outra perspectiva, com outra perspectiva face às instituições. A administração da recordação das empresas nesse estudo que estivemos canalizando, que se chama Approaching the Future para 2020, É um estudo bastante estrutural em cooperação com outras instituições. A recordação, esse processo de recordação face às empresas tem a ver com os princípios que discutimos no começo, essas sete dimensões. A primeira relevância teria, então, quatro pilares. O primeiro seria a gestão na era do algoritmo. O modelo unidirecional de empresas descendente desaparece. Então, nós temos ainda que haja uma prevalência de informações no discurso corporativo, isso não tem a mesma força. As tecnologias associadas à quarta revolução industrial e aos algoritmos dificultam uma massificação, e isso não cria uma concentração. Nesse momento, essa é uma oportunidade, porque os algoritmos priorizam as preferências e me dão uma oportunidade de chegar de maneira massiva em todos, mas também de maneira segmentada e concentrada com base nos segmentos. Tecnologias como a inteligência artificial, aprendizagem profunda, também conhecida como deep learning, nos dão oportunidades para entender o que o público espera. E não há uma desculpa, não estamos mais indo às cegas à análise do que está em volta. É uma commodity para as nossas equipes no mundo inteiro. E não há uma desculpa para não entender o consumidor. Talvez o nosso novo objetivo seria que esses consumidores estejam no centro do processo. Há uma frase do Stephen Johnson, acadêmico em Harvard, e ele afirma o seguinte, que nesse mundo com tantas informações, quem tem a melhor história se torna o líder da conversa. O segundo pilar é a liderança inclusiva. Os líderes, as pessoas que têm a capacidade de inspirar aos demais, aparecem como um elemento diferenciador e que talvez eles consigam devolver a capacidade de inspirar o mundo. E em matéria de, em questão de inclusão, como planeta, como Terra, nós talvez tivéssemos avançado e
talvez nós tivéssemos diminuído as brechas, mas não. Alcançar esses objetivos ainda está muito longe, mas temos uma oportunidade. No entanto, nós, como redes mundiais, temos a responsabilidade de falar que a liderança inclusiva pode ser uma realidade, e isso é um caminho para a recordação. Evidentemente, os públicos mais envolvidos querem ter essa visão integradora das condições inclusivas do elemento mais importante no processo, que é o ser humano. O terceiro pilar são as marcas comprometidas com as transformações sociais, éticas e ambientais. Aqui, nós temos fatores de grande importância, que são a integridade, o propósito, a confiabilidade e também a especialidade, a capacidade cooperativa. Não é suficiente dizer... Não é suficiente dizer o que é que o mundo quer em termos dos interesses de consumo. Então, nós estávamos já exemplificando isso com relação às tendências de consumo. Por exemplo, nós preferimos empresas com as quais nós compartilhamos propósitos e valores comuns. Nós queremos que as empresas e as instituições tenham um propósito que seja parecido com o meu, que se conecte com as minhas ideologias e com a minha próxima existência, que me permitam a representatividade. Além disso, a cidadania espera que essas empresas participem na resolução dos problemas do mundo, erradicação da fome e talvez assuntos ou problemáticas que dizem respeito à mudança climática, o problema mais importante no mundo, luta contra a corrupção, luta contra a pobreza, contra a desigualdade social, etc., etc. E último pilar de tendências para a nossa gestão empresarial, cada vez trará mais relevância aos assuntos monetários da empresa. Essas áreas que não tenham tanto impacto terão mais comprometimento de vendas. E tudo que tenha a ver com o longo prazo, campanhas, por exemplo, ou mudanças de comportamento na sociedade, começam a ter mais relevância. Por exemplo, as áreas tais quais a administração do talento humano. O mundo está competindo precisamente com a capacidade humana, com a liderança, o posicionamento de lideranças inclusivas, o posicionamento de lideranças com esse fator humano. E essa é o desafio para que estejamos relevantes como trabalhadores. Então, os trabalhadores podem, sim, ser diferenciais, podem se converter em diferenciais, é o que me ocorria quando eu preparava esse slide. Uma empresa que venda commodities começa a ficar muito mais visível, muito mais leal ao público quando tem uma produção limpa, o cuidado de recursos, a responsabilidade com as comunidades com as quais tem relação, condições de trabalho, etc. Esse resumo histórico é como se constrói a recordação e é caminho para uma conclusão que eu quero que vocês tirem daqui. A maneira de gerar a recordação no mundo está mudando. A nossa observação nos permite que nós nos apropriemos dela.
como especialistas de publicidade, de marketing, do mundo digital, são esses recursos, essas histórias. Eu gostaria de dar a palavra agora a uma outra CEO, Sarita Palácio. Obrigada, Sérgio, e obrigada a todos vocês por estarem conectados conosco para falar de um dos temas que mais temos paixões, que são as histórias. O mundo se movimenta através de histórias e, portanto, temos que começar a aprender e fortalecer a habilidade que todos nós temos de contar histórias. E vou compartilhar, então, a minha tela neste momento para que falemos, então, de histórias. Todos temos materiais muito preciosos em histórias, porque cada um de nós, desde a sua vida cotidiana, do seu trabalho em banco de alimentos, estão transformando o mundo. No entanto, o que vamos fazer nesta sessão é trabalhar um pouco de como se conta uma história, que ferramentas encontramos para contar essas histórias, que técnicas que existem. Então, em primeira instância, vamos falar de 5 fórmulas que o Laboratório de Conteúdos tem e que descobrimos para contar uma boa história. A primeira é falar com o público na língua que o público importa, ou seja, que lhe interessa, que lhe gosta. Aqui temos que nos desprender um pouco, todos, de um rótulo. Eu me gosto disso como está, me parece um vídeo muito interessante, eu não gosto da cor disso, porque vocês não são os únicos nessa comunicação dessas histórias. Pensem, a quem vocês estão se dirigindo? A quem eu quero contar essa história e que eu quero gerar nessa pessoa com essa história? Qual é o sabor que ele vai ter na boca uma vez que ele escute essa história? Ou ele a veja ou sinta? Pensem nisso. E depois disso, fazemos um trabalho também de nos envolvermos com isso. Ou seja, eu quero contar essa pessoa e quero que esse público, esse consumidor, saiba que assim é a história que eu quero contar. Pensamos a quem nós estamos conversando, porque a comunicação não é para nós mesmos. Ou seja, nós temos que conquistar, conversar, enamorar, apaixonar e mobilizar os outros, porque somos uma comunidade de banco de alimentos e em cada banco temos uma missão muito grande e queremos que as pessoas se unam a isso, que sejam conscientizadas e que trabalhemos todos numa rede de apoio para alimentar o mundo. O nosso grande retorno do investimento, como o Sérgio falou, é a confiança na tarefa que temos em mão. Porque quando vocês têm a confiança, a partir de um trabalho forte, temos uma consistência e conseguimos, então, fazer o que esperamos e oferecemos, então, os objetivos que temos à nossa frente. A segunda regra, ou a segunda fórmula, está baseada também num conteúdo único, que seja útil e que pense no usuário. Ou seja, como dizemos no espanhol, é a regra dos 3 U's. Único, porque nós achamos que a nossa missão é muito diferente. Útil é para que vai servir isso, esse conteúdo, para a pessoa que vai receber o conteúdo. Para convidá-lo a algo, para compartilhar com outras pessoas. Qual é a utilidade disso? E depois podemos falar sobre emocionalidade também, da ação e levar à ação. E pensar no usuário, é, seja, quem é a primeira regra também, quem é o público que nós temos. A terceira fórmula são histórias. Quando vocês contam uma história, vocês têm que ter esses 3 ingredientes. Histórias para difundir, frases para repetir e dados para se acreditar. Ou seja, histórias, quando você conta para o mercado, por exemplo, para um senhor que está trabalhando num táxi ou uma senhora que está dirigindo um carro de bombeiros, você tem que pensar quem são essas pessoas. E dizem, veja, me contaram essa história. E isso nós podemos fazer de uma forma assim, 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 porque a minha vizinha também fez dessa forma. Ou seja, são histórias de microcasos da vida real.
E não são histórias tão grandes para que as pessoas que participem aqui possam ter essa credibilidade. Frases para repetir são frases micro, são citações que nós podemos ver muito bem também, de trabalhos que não existem, nós podemos ver, então, como fazer. Frases curtas que permitem que as pessoas repitam. E dados para crer. São dados, é uma data, é uma quantidade, é um caso pontual no tempo, porque as pessoas sim, também têm uma realidade e precisam de uma realidade para se conectar. Lembre-se que o que nós estamos contando não é simplesmente uma história imaginária. Nós estamos criando uma história de uma necessidade que temos, histórias para que as pessoas tenham para difundir e frases para que eles possam repetir e que nos deem credibilidade. A quarta fórmula é entender o produto, porque o que, que nós somos, o que significamos, o que, que as pessoas me perguntam, o que somos, o que fazemos, nossas possibilidades, nossas oportunidades, nossas grandes falhas, nossos grandes êxitos, como nós fazemos, como nós podemos comunicar, entender o nosso público novamente. Voltamos à fórmula número 1 e número 2, e entender o ecossistema. Todos temos isso claro, que não é que em México, Medellín e Miami são todos diferentes, e em Nova York, na Guiana Francesa, ou em Barcelona, ou em Paris, ou em Bruxelas. Não é o mesmo. Todos temos ecossistemas diferentes, políticos, econômicos, sociais, de comunicações diferentes, e por isso temos que analisar também o nosso ecossistema para saber como nós podemos nos comunicar, e isso nós vamos saber, então, que história nós vamos contar e como nós podemos disponibilizar isso. Então, é muito importante ter isso em mente. E a quinta forma, que não, por favor, não se esqueça, é que tem que repetir quantas vezes for necessário. Ou seja, quando você se cansa de repetir, ou seja, já contamos muitas vezes, mas o público precisa disso. O público está tentando e começando a entender. Então, durante muitos anos, houve uma empresa em publicidade que trabalhei, e a pergunta era por que a razão que fazíamos isso. E era um sabão que tinha um quarto de creme umidificador. Então, esse era um dado, mas não era uma coisa, não era uma história. No final, durante muitos anos, todos sabíamos que esse era mais umedecedor e que tinham. Depois mudaram toda a forma de contar história e hoje esse sabonete, na verdade, tem uma outra história. E repetiram, nos deram várias histórias, dados, campanhas. Então, são histórias com experiências, não é uma análise permanente, isso é um fato. Na verdade, para entender onde está a imagem, assunto, quando uma empresa muda sua história depois de vários anos e muda sua missão, então, na verdade, temos que fazer as várias camadas diferentes. E aí, sim, é que quando repetir várias vezes é necessário. Agora, quando falamos de histórias, falamos necessariamente de emoções. Estamos cheios de histórias, mas também estamos cheios de emoções, de tristezas, das tristezas, dos medos, das nossas alegrias. E a pessoa tem essa imagem, as pessoas, na verdade, têm os seus sonhos e temos que entender isso, como é que nós podemos comunicar isso. Por isso, temos que trabalhar. As pessoas vão se esquecer do que você disse, o que você fez, mas as pessoas nunca se esquecerão de como vocês as fizeram sentir. E isso é muito importante. No slide anterior, quando eu falei a pensar em nós mesmos, porque queremos deixar o sabor nas pessoas, como nós falamos, que quando nós contamos a história sobre o banco de alimentos, é isso que é muito importante. O que, que nós queremos que eles sintam? O que, que nós queremos que o empresário, então, sinta? Nós queremos compartilhar essa história. E mais, as histórias lidas no momento oportuno jamais te abandonam. Você pode esquecer o autor ou o título. Você pode não lembrar precisamente o que aconteceu,
Mas se você se identifica com a história, ela continuará dentro de si, de você mesmo para sempre. Nós vamos pedir que as pessoas recordem exatamente qual o título do slide e nem quem eram os protagonistas. Não, ninguém consegue isso. A ideia aqui é que as pessoas se lembram do que aconteceu, que as pessoas entendam o que foi que nós queríamos contar, que as pessoas lembram como uma storytelling. E seguramente, assim temos todos, então, todos conectados, e que estejamos conectados com valores emocionais. Então, nós podemos vender, então, o que a Sarita está vendendo? Não, nós estamos vendendo nada, nós vendemos uma ideia, e é o método mais óbvio. E vamos falar de vender e vamos falar também de motivos, vamos falar de vender mobilização. Hoje nós entregamos informações de valor, ou seja, estamos falando de criar conteúdos. Como que eu converto um vídeo? Então, esta ferramenta mais poderosa que existe, é mais versátil. Nós podemos ter um vídeo, podemos fazer um desenho, seja lá o que lhe ocorra como ferramenta. Então, como convertemos esses conteúdos para ter uma informação de valor? Por exemplo, sou da cidade do México e vou lhes contar uma história. Há 12 anos começamos essa história. 4 mulheres, 3 homens. Definimos que os alimentos, quando alguém fizesse, poderíamos mudar isso e faríamos uma história. Aí sim existe uma mudança, uma conexão, você muda a história. E vamos falar sobre um livro que eu gosto muito, de Gabriel García Márquez, que é colombiano também. E ele disse que uma história linear, você conta, você faz uma história diagonal também, mas não é tão atraída, talvez nem muitas pessoas consigam lembrar. Por esta que começa dizendo assim, o dia que nós viemos a matar Santiago Nossar, já me contaram um pouco a história, antes só com essas frases. Ou seja, você vai continuar a ler porque você já tem isso, você já quer saber o que aconteceu. Então, é assim que se conta as histórias e vocês conseguem, então, ambientar a história. Então, como converter isso em storytelling? Então, nós pensamos, então, a primeira coisa em história, uma narrativa completa, ambientada, com personagens, mulheres, homens, crianças, adultos, que fazem parte de uma equipe, ou que fazem essas... Quais obstáculos, então, eles tiveram que ultrapassar, que conflito que eles tiveram, e uma jornada bem definida para contar a história com todos os seus momentos, com todos os seus problemas... E numa linguagem que seja boa para transformar a protagonista naquela pessoa em humanas, que nós estamos sedentos por isso, estamos sedentos de histórias que nos permitam crer que tudo é possível. Ou seja, são os nossos heróis? Sim. Em 2020 mostramos que é possível, nós contamos essa história. Aqui um conselho. Pensem no seu filme preferido e com certeza vocês vão identificar quais são as narrativas e quais são os elementos para poder contar quem são os personagens, as capacidades de cada personagem, quais eram os conflitos que tiveram que ultrapassar e qual é a forma de contar essa história. E para aprender isso é muito importante ler livros, escutar então da música e ver filmes para saber como contar. Há uma série que nós já estamos na segunda temporada, que na Colômbia está muito famosa, que se chama New Amsterdam. É uma história de um grupo de médicos, New Amsterdam, num hospital em Nova York, e que vem as diferentes possibilidades. E assim entendemos não como se posiciona o médico, mas como ele fala do cotidiano de uma forma natural, emocionante, convencendo e mobilizando os outros. E nesse caso, ao redor de um tema que é muito famoso, que é a saúde pública. A storytelling? Bom, aqui estamos falando de storytelling. É a forma como se compra o tema. Então, você usa uma história que é um exemplo, uma ilustração, para facilitar o entendimento de um tema. Nós não há outra explicação.
Um dos livros mais vendidos e utilizados no mundo é a Bíblia. E pense num momento onde você, não importa a religião que vocês têm, mas como você usa a Bíblia para explicar os preceitos através de parábolas. Então, vamos sair de uma realidade, que é o storytelling, ou seja, não é a moda. Desde a Bíblia, nós estamos utilizando storytelling com parábolas para explicar. E essa é uma forma de traduzir para as pessoas o tema, para convencer as pessoas e para fazê-las com que se apaixonem pelo tema. Jerry Maguire é o filme também, que tem como cena o ponto de partida para entender melhor os clientes e também, é o que nós queremos também, temos que entender os nossos clientes, quais emoções que nós teremos que captar e mobilizar e ganhar mais dinheiro. No nosso caso, não é ganhar dinheiro, mas obter um retorno sobre nosso investimento e ganhar mais confiança. Então, cuidado de uma história estar sem sentido. Juan se desperta todos os dias às 2 da madrugada. Outro fato interessante sobre Rion é que nunca mais será mencionado em meu texto, e só queria apresentar uma publicação sobre a insônia e aqui colocar como introdução. Fazer isso, texto parecido do Batman versus Superman, homem com personagens sem sentido usados para dar um exemplo inútil. Quando vocês usam uma história, por favor, pensem no que essa história tem a ver com o seu objetivo. Por que que essa história tem a ver com a sua meta? A história tem que ver com o que vocês fazem. Não é uma história simplesmente para uma história, mas sim por quê e principalmente para que vamos utilizar. Vou lhes dar um exemplo que vivemos durante alguns anos, que talvez não seja muito conhecido. Aqui, primeiro, é o seguinte. Nós não aprendemos muito dos triunfos porque realmente você aprende dos seus erros, porque você analisa e você se pergunta o que que aconteceu. Há 14 anos, estávamos fazendo uma campanha contra o dengue em um bairro periférico que tínhamos na cidade, em Colômbia. E uma agência decidiu fazer um storytelling para explicar, então, qual era o mosquito que causava dengue. E fizeram uma ilustração muito bonita e tínhamos que ver. E se dizia, se você vê esse mosquito, por favor, ligue para esse telefone e mande que me mandem uma brigada. Neste bairro, a contágio continua a disparar. Eram muito altos, passaram os meses e vimos que isso continuava. E o que foi feito foi voltar ao lugar. E essa senhora voltou ao lugar onde estava sendo feita a análise da campanha, mas o que estava acontecendo é que os mosquitos que estavam passando por ali são pequenininhos e o desenho não condizia. E nos perguntamos, como é que as pessoas não estavam entendendo? Não é isso, não é que as pessoas não estavam entendendo, é que nós não pensamos no público e na experiência, é que vão encontrar concentrações de mosquito nas águas paradas. Esse propósito, esse sentido, é importante aqui fazer as perguntas necessárias. As histórias devem ser usadas como estrutura do conteúdo para nos guiar. Então, em vez da gente apresentar uma história no texto, que é estruturado tendo como base uma história, e explorar vários elementos da contação de histórias. O que significa o seguinte, eu vou contar uma grande história sobre os bancos de alimentos, de compartilhar informações, de nos conectarmos pelo compartilhamento de alimentos. E isso vai guiar a minha estrutura narrativa. Depois dessa conversa, gostaria de abrir um espaço para perguntas. Olá. Temos 140 pessoas conectadas a esse exercício.
Ainda não temos perguntas, mas eu gostaria de destacar alguns assuntos que eu acredito que sejam interessantes. O Sérgio, naquele momento, eu gostaria de nos lembrar. Pré-venda, venda e pós-venda. Como fazer tudo isso com relação às organizações às quais nós atendemos com os nossos serviços, com os nossos doadores, nós os agradecemos, convidamos, mandamos lembretes, e qual é a nossa promessa de valor? Será que temos clareza sobre a nossa promessa de valor como banco de alimentos? O que é que nós oferecemos aos doadores e aos beneficiários, as organizações a quem nós atendemos? É muito importante começar a pensar sobre como vamos responder a essa pergunta. E a outra coisa ligada a isso é a era de propósito. Estamos na era de propósito. Será que nós temos a clareza sobre o sistema ambiental, erradicar a fome, a pobreza no mundo? Qual é o nosso propósito? Porque dessa maneira vamos nos conectar com eles, e essa conversa vai fluir melhor porque teremos uma conversa mais clara. E também queria falar sobre... Eu gostaria de falar sobre os consumidores e os pré-consumidores. Um pró-consumidor, na realidade. Como seria isso em um banco de alimentos? E eu fico pensando também, acho que é muito interessante com o que a Sarita acabou de falar, que é quão bem é que nós conhecemos ao nosso público, aos nossos doadores, às nossas organizações beneficiárias. Será que à medida em que nós conheçamos todos esses elementos melhor, a mensagem fica melhor? A Sarita, esse é o nome dela, não é Sara. Eu gostaria de adicionar um detalhe aqui particular. Em Medellín, nós falamos muito com os diminutivos, e é uma coisa que eu vou adicionar a minha história. Vocês vendem ideias e propósitos, e podemos ambientar o cenário com histórias para que as pessoas se emocionem para comprar essa ideia. Então, essa pré-venda, essa ambientação dos cenários é empolgar as pessoas. Então, que história que nós vamos contar para fechar a venda? As pessoas vendiam enciclopédias, batendo de porta em porta. Então, vamos ver como é que elas fazem isso. Hoje em dia, essas pessoas vendem carros, e ter o poder de dar razões pelas histórias. E o terceiro fator, na pós-venda, o que aconteceu? Como é que mudou a vida da pessoa? Essas histórias contadas talvez possibilitem uma história com H maiúsculo. Como é que nós vamos das histórias à história com H maiúsculo? E como é que nós fazemos a recompra, a finalização do processo? Muito obrigada, Sarita. Três perguntas nesse segmento. Gostaria de unir a pergunta da Gabriela. Você recomenda, em todos os momentos, a contação de histórias, de unir as histórias dos beneficiários, dos doadores? E, às vezes, nós sentimos que se dramatiza a história humana. Obrigada. Olá, Gabriela. Bom, em primeiro lugar, muito obrigada pela pergunta. E a contação de histórias é sempre recomendável, sempre, a todos os momentos. A pergunta é o como. Como é que nós vamos contar histórias?
porque as histórias humanizam a informação. Num comunicado de imprensa, isso às vezes passa batido, mas se você conta o que aconteceu, como aconteceu e o que vai seguir acontecendo, essa intensidade ela atende a essa necessidade de pessoas que estão sedentas de esperança. Esse como atende às perguntas, às incertezas, e as incertezas nós respondemos com respostas que deem esperança, respostas que deem certeza. Não é necessário mostrar todos os detalhes, ou pela miséria ou pela espetaculização da dor, não é isso. Ou seja, ou nós contamos a história ao banco, nós tivemos vários milhares de pessoas que usaram dos serviços do banco, e nós temos na nossa situação pessoas que nunca tiveram 3 refeições por dia. É a pedagogia dos dados. Como vamos mostrar essas informações? Então, quantas vezes essa pessoa comeu por dia? Quanta água limpa toma essa pessoa, potável essa pessoa toma por dia? E nós temos pessoas que estão tomando água potável a cada 3 meses, estou especulando. Ou seja, essa é uma história, estamos espetacularizando a dor. O que acontece? 1 milhão de toneladas é muito ou é pouco? Isso equivale a matar a fome de quantas pessoas no mundo? Obrigada, Sarida. Sérgio, continue. Bom, eu gostaria de complementar a resposta da Sarita. Muito, muito agradecido a Gabriela por participar. Aí não é uma tendência, não é um modismo. Por exemplo, livros como a Bíblia, eles têm a vida e a emocionalidade do humano com questões de ética. Então, com respeito à pergunta, o que contar e o que não contar, devemos sempre passar pelos nossos princípios. Com respeito à miséria, por exemplo, nós temos um chamado à lógica para decidir quais são as histórias que vamos contar e quais são as histórias que não vamos contar. Falando agora de tendências, o que segue na contação de histórias é que nós vamos ver que vamos discutir e como é que nós podemos envolver aos consumidores na administração dessas histórias e para que eles se convertam em pró-consumidores. Obrigada, Sérgio. Eu adiciono duas perguntinhas e ficamos com o encerramento depois. Com respeito ao nosso banco de alimentos na Guatemala, as histórias podem estar em cada segmento ou devem ser genéricas? É importante pensar que quando uma coisa é para todo mundo, não é para ninguém. Mas ninguém, não é todo mundo que vai à Disney, não é todo mundo que toma leite, as pessoas não pensam da mesma maneira. Então, eu acho que assim fica claro, segmentar alcançando os segmentos mais amplos, pensando na quantidade de pessoas que eu posso alcançar com essa história. Temos 2 vídeos que eu gostaria de recomendar. E aí no YouTube, às vezes eu faço a minha pesquisa no YouTube. Eu faço a seguinte busca: contação de histórias
doação de órgãos e cachorros. Mas nós temos religiões que proíbem a doação de órgãos, então não é para todos. Mas como é que nós conseguimos nos compenetrarmos com esse segmento? A tarefa mais importante é segmentar. O mais difícil não é contar a história, mas sim segmentar. Obrigada, Sarita. Vejam, aconteceu até comigo. E neste segmento, aqui estão fazendo a seguinte pergunta de Jalisco, no México. Que tipo de imagens vocês recomendam para poder transmitir as mensagens? Bom, então sigam as contas de PictoOnline, que são divertidas, é um humor que vai contra a amargura, são pedagógicas e contam histórias e podem servir como referências. Também os infográficos podem ser usados. O infográfico não é apenas o aspecto gráfico dos dados, mas também é uma contação de histórias. Aqui nós temos essa publicação de Sapiens ilustrada, que é bem mais didática. Então, pensem pedagogicamente. E isso é uma história em quadrinhos. Então, como é que nós podemos voltar às histórias em quadrinhos? Eu me lembro que a minha mãe me levava a um supermercado para comprar histórias em quadrinhos. E isso transporta as pessoas a uma narrativa. Apenas é necessário saber contar a história. E outro referente muito poderoso é a fotografia, o fotojornalismo. Às vezes nem sequer precisa da descrição. E aqui nós podemos ter fotos que nos chegam, que contam a história da fome, da alimentação, do sorriso da mulher que recebe comida para os filhos. Eu queria complementar, então, para essa resposta. Precisamente, a segmentação nos dá um guia claro de que tipo de fotografias utilizar. Podemos cair na armadilha de banco de imagens, porque eles têm um preceito que tem uma parte objetiva, que todo mundo é bonito, todas as frutas são perfeitas, ilustradas de forma perfeita, são incrivelmente detalhadas. Então, para as equipes de publicação de mercado, nós construímos nossos próprios bancos associados à realidade e isso aumenta a nossa credibilidade. Muito bem. Então, não se preocupem, já vamos colocar no chat também o vídeo de que a Sarita nos falou. E agora vamos voltar a mais perguntas para poder continuar com mais 15 minutos de apresentação e depois faremos o seu fechamento para fazer as perguntas finais. Muito bem. Então, vamos continuar com a apresentação, mas antes eu queria recomendar dois vídeos. Para que vocês anotem, vou dar o nome e depois, então, eu vou colocar os links também. O primeiro é Chaves para Storytelling, de Andrew Staten, que é uma palestra do TED. Demora 10 minutos, realmente inspiradora e realmente impressionante. E a segunda é outro TED, de TED por Rosário, na Argentina, e chama Sapatos Viejos. Essas duas histórias, essas duas aulas, que são muito importantes no TED, das palestras TED, que vão ajudar a construir melhor e ter um conhecimento melhor baseado nas tendências, porque há muitas dentro de storytelling. Bom, então vou compartilhar a minha tela agora. Então vamos ver o processo para se criar um storytelling. E o primeiro ato é a apresentação.
Tenho que contar quem está falando e contextualizar a personagem, contextualizar quais são os motivos, tenho que conectar as personagens. Ou seja, o mundo com toda a rotina, sucedendo normalmente, até que acontece alguma coisa que muda a vida deles. Essa era uma família que todo dia se levantava às 4 da manhã, os filhos para estudar, a mãe para ir ao clube e o pai para ir trabalhar. Porque, neste caso, nós temos que falar sobre renovação de produtos. E aí vamos. Mas aí chega um dia, então, que todos tinham uma notícia, que tinha todos que nos fechar, porque havia um vírus que era transmitido pelo ar, pelo tato. E o papai, então, não pôde voltar a trabalhar, e a mãe não pôde ir, então, ao seu clube, e os filhos não puderam mais ir para a escola. Então, naquele dia, a mãe disse, bom, isso não pode ser assim, nós temos que alimentá-los. E montou uma horta na sua própria casa. E todos os dias, então, fazia um pouco da sua família e o resto deixava fora para que as pessoas que passassem ali no bairro, na quadra, pudessem pegar também e pudessem se alimentar. Estou inventando uma história, mas é assim que nós chegamos a isso. Mas esses são os meus personagens, mostram a jornada e convertemos em obstáculos para o protagonista para que ela consiga ir para a frente. Cada obstáculo cria uma nova história, ou seja, os filhos não podiam estudar, a mãe não podia fazer a horta. Então, no final, é como vamos comer. Então, fizemos uma horta e transformamos o personagem principal, que nesse caso é a mãe, que diz, bom, eu preciso inventar alguma coisa, não só para solucionar a minha vida, mas preciso ajudar o meu bairro a solucionar tudo. E aí aparece, então, a mudança, que são apresentados os personagens na sua nova rotina, agora transformados para a resolução do conflito. Então, os filhos, depois das aulas, ajudavam a sua mãe a plantar as sementes e depois faziam, então, um depósito fora da porta para que as pessoas conseguissem pegar e que as pessoas pudessem pegar. Então, foi uma mudança que gera a transformação. E assim muda a história, o que era um problema se transforma, então. Depois de tudo isso, depois de que ocorreu a mudança, então nós perguntamos para que então storytelling? Para conectar a partir da emoção com uma reputação forte, estável e duradoura pelo tempo. Imagine então que Pedro e Pablo, os dois perderam as chaves de casa. Então Pedro perdeu e foram até fazer uma cópia no lugar onde se fazia uma cópia de chaves e fizeram. Estão conversando, dizendo que com a pandemia tudo está muito difícil comprar no mercado. E, Pedro, você sabia que você pode fazer, então, na sua casa, hortas e que você pode ter as suas próprias verduras, as suas próprias frutas? Não, eu não sabia. Imagine que você tem um banco de alimentos. Ah, o que é um banco de alimentos? Eu vou explicar. E aqui tem toda uma história, o storytelling, então, começa aqui, porque isso conecta as pessoas com um conteúdo único, útil e duradouro. E com o objetivo, é claro, conectar emocionalmente com os outros através de uma história. Pensem como eu faço, então, para conectar as pessoas, para que entendam como fazer o seu próprio alimento. E sempre tem essa pergunta, essa história, como falar sobre a transformação. Então, ela funciona em dois planos. No plano racional, que mostra os processos lógicos das pessoas. E vamos, então, voltar àquelas fórmulas e aos dados para conversar. E ao processo instintivo, que envolve o emocional do ser humano. E são histórias para contar e frases para serem repetidas. Como eu conecto com me emociono, me namoro, convenço as pessoas. Eu tenho que envolver esses dois planos na minha estratégia de storytelling. E vamos dar um passo a mais. A storytelling também é o ato de contar uma história. Storytelling é um exercício narrativo que eu utilizo na vida para que as pessoas se conscientizem de um processo atrás de uma história.
Hoje, com a pandemia mundial, com o Covid-19 que estamos fazendo, as histórias de países que têm sistemas que colapsam, de sociedades que colapsam, governantes que têm problemas nos seus países, também mulheres que governam, que saem para frente pensando em como não somente evitar o contágio, mas também evitar que a pandemia cause essa febre, fome, desemprego. Então, como é que nós fazemos que essas histórias sejam possíveis numa rede de difusão mundial? Então, nós temos as políticas de mercado, as histórias, antropologia, sociologia, psicologia, e nos entendemos todos que não é somente contar uma história, mas temos que também fazer o story doing. Aqui está um outro termo também que nós utilizamos, que é story doing, que é a evolução lógica do storytelling que nos meios online. Já não se busca somente contar uma história, mas estamos procurando também que as pessoas se envolvam e vivam uma experiência com essa marca. Nesse caso, o consumidor começa a ser o protagonista da ação. Aqui se fala que o consumidor é o que vai contar e que os consumidores sejam as pessoas protagonistas. E convidamos pessoas que não somente que chegam a isso, mas dizem essa história me namorar e eu quero ser personagem dessa história. Eu quero ser um protagonista, eu quero ser um difusor dessa história para que mais pessoas, então, participem disso. Eu quero contar e tornar essa história viral, essa tendência de trabalho no mundo para combater a fome. E aqui, então, temos um story doing. E assim como fazemos, como dizia Ana Catarina agora, pensar na pré-venda, venda e após-venda. Como vamos conseguir, então, chegar ao mercado, essa rede de difusão com as pessoas? Temos que contar à pessoa por que que elas têm que fazer isso, fechar a venda com processo emocional e após-venda tem que ser assim. Sim, eu estou falando com o meu consumidor e o que aconteceu? Eu estou me colocando aqui no campo para saber o que aconteceu e como se transforma a vida das pessoas. Contar a história, contar os dados, como falávamos antes. E para ser efetivo, uma estratégia de story doing tem que partir desses três pilares. O que eu quero contar, o objetivo final do story doing é transmitir algo sobre os seus produtos e sobre a tua marca, sobre a tua organização. Para isso, o primeiro passo é dizer o que é que você quer comunicar com essa ação. O que, por quê e para quê? O que, que eu quero contar? Porque eu quero contar uma história. E para quem? Para quem que eu quero produzir essa história nesse caso? O que queremos provocar? Memórias. Lembre-se o que nós falamos, Ana, que quando nós falamos, então, de storytelling, o sabor, como se for uma xícara de café, que é o resíduo que você tem na sua boca. Então, no storytelling, então, a base de storytelling estão nas emoções. Buscamos gerar uma reação memorável que conecte os usuários com a marca, e vocês com a marca, com uma ideia, com um propósito. E essa história que você conta, que é tão poderosa, que tenha algo que seja uma chamada à ação. Para que as pessoas não somente digam que história, mas agora vamos compartilhar, então. Ah, essa história é tão bonita, o vídeo realmente foi muito importante e eu quero, então, fazer uma doação para isso também. E é isso que nós queremos conseguir. E o que queremos conseguir? Nós precisamos melhorar as doações e temos que melhorar também a assessoria. Ou seja, o que, que vocês querem também tem que ser de uma forma inversa. Isso é o que eu quero conseguir com esses públicos, então vamos ver que história eu posso contar. Isso se chama retorno sobre investimento. E antes de terminar, eu queria recomendar a vocês algumas ferramentas que vão servir para vocês na sua vida diária para contar as histórias. Eu vou começar a dizer aqui para que vocês tenham sempre na mente. A primeira ferramenta que vai servir para vocês todos os dias são ThinkLink, ou seja, uma ferramenta que vai servir a vocês
para fazer multimídias hiperconectadas, que tenha vídeos, áudios, que tenha links para textos, que seja muito bom e que sirva, então, de verdade para tudo. A outra ferramenta que eu quero comentar a vocês para que fazem uso de áudio é Audacity. Audacity é para editar vídeos online e vai servir muito para vocês. Para editar áudios, para exportá-los em MP3, para criar, então, esses áudios que são tão importantes neste momento. E a terceira chama InShot, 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 que vai permitir que vocês editem vídeos online. E essa ferramenta é maravilhosa, ela é grátis também, tem uma versão paga também. E há uma outra ferramenta que chamando Video Lab, L-E-A-P, Video Leap, que é uma forma de fazer a edição de vídeos, mas simplesmente mesclar vídeos. E há mais uma, que vai ser muito importante, que é DuckDuckGo, que vai fazer com que vocês façam uma busca anônima. E, por último, eu gostaria de recomendar a vocês Canvas, que todos já usam, mas é uma versão grátis e outra paga, e lhe dá todos os tipos de formatos para que vocês possam, então, ter histórias bem contadas e bem apresentadas. E a última ferramenta é Venage. V-E-N-N-A-G-E. Ou seja, são uma variedade de gráficos e planilhas que vão lhes ajudar muito a fazer. Todo o banco de dados da Guatemala, por exemplo, está usando isso. Essas ferramentas são para o seu dia a dia. Tem uma versão, todas elas têm uma versão gratuita e uma paga, e a possibilidade de fazer mais formatos, exportar mais formatos e de fazer outros serviços, por exemplo, de assessoria diária. Por isso, vocês podem utilizar de uma forma gratuita. O PAG vai ajudar muito. A Audacity, já faz 20 anos que nós utilizamos para editar áudio. Hoje, ainda utilizamos em empresas como a nossa, que tem 40 pessoas produzindo vídeo o tempo inteiro para todas as empresas. Para que vocês tenham, então, todos esses essas vídeos, então. Depois disso, eu quero que vocês escutem, então, para que falamos de que perguntas vocês têm, se têm casos particulares. Vocês já vimos que muitas vezes vocês têm elementos para contar histórias no Banco da Colômbia, mas o que queremos propor a vocês não é somente que vocês fiquem com o que nós temos. Façam-se perguntas. O que mais vocês podem contar? Que outros formatos? Os e-books são formatos muito bons, um formato muito bom que permite que vocês entreguem informações de valor e que você pode fazer o download. E existe um tráfego também. O que acontece? Quantas pessoas fizeram o download? E que dê resultados. E, principalmente, essa base de dados para manter contato com as pessoas que sejam doadores potenciais. Esse livro, que à esquerda, que se chama Rituais para uma Vida Criativa, em espanhol, Rituales para uma Vida Criativa. E aqui seria bem interessante para blocos criativos que vocês talvez tenham. E isso vai ajudar vocês com uma ideia que leva a outra e leva a outra. E aí vocês conseguem abordar mais temas. Perdão, este equipo de Sarita e Sergio me tenían a la velocidad de la luz. Essa equipe da Sarita e do Sérgio me puseram na velocidade da luz. Eu estava procurando todos os links correspondentes. E eu queria lembrar para vocês que o webinário foi gravado. Na apresentação, nós vamos listar
todos esses websites. Faltou, mas eu prometo. Não, não precisa se preocupar. Nós temos várias perguntas. A primeira, como poderíamos fazer a contação de histórias com as próprias pessoas que estão nos atendidas nos bancos de histórias? Mas nos bancos também há histórias a contar sobre os fundadores, os criadores, as pessoas que trabalharam todos os dias. No ano passado, a mensagem global era não saiam à rua, e nós temos pessoas que tinham que sair todos os dias. Então, como contar a história, como contar histórias a partir desse ponto de vista? Bom, estamos acostumados com as histórias dos beneficiários, ou seja, as histórias das pessoas cuja vida mudou. Mas e a rotina das pessoas que trabalham aí, que têm famílias, dores, qual é a jornada delas, os obstáculos e o que eles fazem agora? Lembrem-se da pedagogia dos dados. O que é que essa pessoa consegue? Aqui é muito importante falar dessa pessoa e não só do ponto de vista do indivíduo, mas de equipes que sofreram juntas e para conseguir o que conseguiram. As dificuldades, contar todas as dificuldades que foram superadas é uma história de heróis. Milhões, milhares de heróis, mulheres que deixaram seus filhos em casa para salvar outros filhos, homens que deixaram as suas casas para cuidar de outras famílias. E isso faz com que as pessoas queiram ser como eles. E quando você consegue essa identificação, aí é que há uma ação. Eu gostaria de complementar que as histórias são recursos de sobrevivência. Quando somos crianças, nos contam histórias para que nós tenhamos um alinhamento. Então, lembre-se da história dos três porquinhos, da Chapeuzinho Vermelho. Eram metodologias de educação que meus pais me contavam com respeito com relação a não mentir, a planejar a vida. E os públicos interessados, as partes interessadas, elas assimilam mais facilmente uma história na qual há uma representação igual do que essa pessoa, como herói, se levanta todos os dias, tem uma rotina para mudar a história de outras pessoas. A associação do neuromarketing é muito mais fácil que eu me lembre de uma história contada pela Ana Catalina do que de uma história de uma marca. Que impressionante! Isso vai ser muito... Isso nos marca muito. E parece super interessante. Obrigada a todas as perguntas. Será que nós deveríamos também começar a falar das pessoas sem fome? Um mundo sem fome, sem pobreza, ou falemos dessa realidade pela qual nós estamos passando? Eu gostaria de propor uma fórmula: 30% falar das pessoas que passam fome, 30% falar das pessoas que superaram a fome por causa dos nossos esforços, 30% falar do nosso propósito de combater a fome, 30% falar dos esforços, 30% da superação e 30% de quem ainda está passando fome. E, claro, 10% deixar aleatório. Falar, por exemplo, das verduras, dos lácteos, porque não dá para programar matematicamente. Esse discurso tem que nos mover
para onde nos levar o vento. Na fórmula da Sarita, também colocar atenção ao comportamento do consumidor. 30% das pessoas sem fome, 30% das pessoas que conseguem fazer que o mundo viva sem fome, mas também fazer uma análise permanente dos conteúdos que tenham maior impacto para que esses 10% nos ajudem com um posicionamento melhor. Obrigada. Perfeito. Últimas perguntas. Gostaria de falar sobre algumas perguntas que talvez vocês não entendam bem, mas como administrar a comunicação no momento correto. Essa é a primeira. A segunda, será que vocês saberiam onde encontrar características de consumidores por país para que os membros da região poderiam estudar sobre o comportamento de cada um desses consumidores nos seus respectivos países? Bom, vamos responder a primeira oportunidade. Claro que sim. Coerentemente ao que temos falando sobre o consumidor e como ele aprende com mais veemência das pessoas, a apresentação de desculpas, a humildade, é uma maneira sumamente justa de administrar as nossas contas. Se nós não conseguirmos prazos específicos, se é que eu entendo bem a pergunta, para apresentar a comunicação, podemos fazer um reconhecimento da situação que não me permitiu fazer isso no tempo, no momento a tempo. E esse é sempre um bom caminho para uma mensagem eficiente. A segunda eu já vou colocar no chat. Eu tenho várias recomendações. Consultem o Harvard Business Review, que fala de tendências, particularidades sobre consumidores, deveria ser uma rotina constante. E tem outro também que talvez não é muito pensado, que é a revista MIT Technology Review, disponível em inglês, espanhol e algumas em português. Analisem, porque estão dedicadas a essas duas universidades, são as que eu mais consumo. Vejam que aí é onde eu obtenho as informações sobre para onde está o consumo mundial com tendências transversais. Também gostaria de recomendar outros links, gostaria de dar também links da Business Wire, da American Retail, e que são análises de tendência de consumo que propõem. Tem também a Euromonitor, que faz uma análise bastante detalhada de cada consumidor. Parte disso na Europa, mas podem ser aplicadas com algum tempo de demora para América Latina, nos Estados Unidos, Ásia e África. Tem também o relatório We Are Social, que monitora o consumo em tempo real pela internet e especifica os canais, as pessoas, nos dá argumentos suficientes, por exemplo, para ver as pessoas que estão conectadas, as horas do dia, as horas da noite, a comunicação por WhatsApp, por LinkedIn, e também são informações preciosas para tomar decisões. Tem o Social Study, versão paga e gratuita, que permite montar tabelas de escuta social
e posso montar isso em nome do meu banco e me traz conversas para ver como está as conexões em termos de dias, em termos de horas, e também os tópicos, as tendências mais quentes. E isso me ajuda a posicionar-me com respeito à promessa de valor. Também compartilhei o We Are Social 2021, aí está o link, para que nós vejamos as tendências. Nós temos também a ferramenta do Google Trends, que nos ajuda a ver as decisões que estão sendo tomadas em tempo reais. E isso pode nos ajudar. Obrigada, Sarita. Nossa, estou movimentando toda essa tecnologia para nós. Peguemos todos esses links e tudo isso. E são tantas possibilidades. Gostaria de agradecer ao Anthony, a Keith, aos intérpretes, às equipes de interpretação. Muito obrigada a Sarita, ao Sérgio, obrigada pela presença, obrigada pela sessão maravilhosa de hoje, pela inspiração. E vocês ouviram o Sérgio e a Sarita falaram que consomem, eu consumo esse link. Lembrem-se que todos nós somos consumidores, Instagram, Facebook, Twitter, televisão, comerciais, rádios, vídeos. Nós estamos consumindo o tempo inteiro. Então, esse nível de consumismo que nós temos, e nós esperamos que esse nível cada vez mais nos leve a vidas mais tranquilas e mais felizes, e com a certeza do que podemos alcançar. Obrigada por estar aqui. Gostaria de agradecer aos patrocinadores Cargill, General Mills e tantos outros. E nós vamos passar o link para vocês, deem uma nota, deem feedback, é muito importante para que nós possamos melhorar. Então, por gentileza, completem esse link de feedback. Nós também disponibilizaremos o link de gravação. Muito obrigada pela presença, obrigada pelo trabalho tão incrível que fazem. Por favor, cuidem de vocês, das suas famílias, as equipes de trabalho, e um grande abraço da nossa parte.